tanto da tarde, tá muito quente. Eu não consegui nem gravar nada antes porque eu tava suada demais, juro que tava escorrendo o suor do meu rosto. E assim, hoje tá tão lotado que a gente foi no máximo nos 4 ou 5 brinquedos até agora. A gente chegou às 10 da manhã, então não venham em agosto. Se eu tiver que te dar uma dica, primeiro, porque tá fazendo 35 graus na sombra e agosto é muito cheio. É a última semana de férias das crianças aqui nos Estados Unidos, então acho que todo mundo resolveu vir pra cá. Mas tá valendo a pena mesmo assim, é a primeira vez que eu venho e eu tô gostando bastante. É tudo muito lindo. Hoje é só o primeiro parque, amanhã a gente vai no Epcot, depois vem os outros parques, né? Então hoje foi só o primeiro dia e com certeza tá valendo bastante a pena. Eu tô bem feliz de estar aqui. Deixa eu virar um pouco aqui pra mostrar o castelo da Cinderela. Olha lá. Castelo da Cinderela aqui atrás de mim. E agora eu acho que eu vou no carrossel. Tô tudo descabelada, meu cabelo tá molhado que eu passei embaixo da aguinha ali. Ih, vem chuva. Mas então demorou. Eu vou entrar agora no carrossel e depois eu faço mais alguns vídeos, tá bom? Elliot was such an apple. Elliot loved apples. So there's a baby who completely deflated that bow right on his belly. How many apples did you say you could have? Probably about 5 months. Okay, maybe not that much. Yeah.